É, meus amigos, espero vocês na Enfermagem 360 que vai acontecer em junho, bem no início. Aqui abaixo tem o link da descrição. Se você não está participando, não fez o seu cadastro, não está no grupo do WhatsApp, estou te esperando. Vai ser um evento incrível. Bom, o que eu tenho para falar? Estava fazendo coisa errada aqui. Eu estava fazendo coisa errada. Não sei se alguém percebeu que estava tendo coisas erradas. Só percebe que tem coisa errada, quem sabe? Então, hoje o grande problema que eu percebo na enfermagem é tem muita gente fazendo errado e tem gente que aprendeu errado, faz errado achando que é certo, porque aprendeu errado. Por exemplo, aqui tem um monitor. Recebi uma imagem de um monitor, onde a PAI do paciente ela estava pareio, né, sistólico e diastólico, e com uma linha reta. E o paciente estava vivo com pressão. Sabe o que estava acontecendo? Este paciente, em especial, estava com a PAI, é, não foi zerada, então ela não gerou curva pressórica. Se ela não gera curva pressórica, ela não, não gerou pressão. E sabe o que eu fiz depois com essa foto? Eu coloquei no Instagram, não sei se você chegou a ver sinal que você não me segue, né? Se você não me viu, coloquei no Instagram e muita gente procurando entender. Ah, o paciente está hipotensa, a pressão está muito próxima. Enfim, poucas foram as pessoas que identificaram que aquela pressão não era verídica, que tinha um erro e o erro era a PAI não estava bem posicionado. O que eu quero chegar à conclusão? A formação cada dia está péssima, ruim. Seja o curso técnico, seja a graduação. Então, esse cenário precisa ser mudado. E é algo que me incomoda desde quando eu trabalhava no hospital. Achei que eu ia resolver isso quando eu fosse para a faculdade, eu não conseguia resolver, porque existe um sistema por trás da forma de ensinar que não permite que você, infelizmente, saia com conhecimento suficiente do básico. Não é nem para você saber. Algo muito diferente, não, é o básico. E o que acontece? Na formação, eu já trabalhei com colegas que tinham muita experiência, que inclusive eu admirava, ficava, nossa, que bom que eu trabalho junto com essa pessoa. E tinha pessoa que trabalhava comigo, que era um colega meu, e que deixava muito a desejar. Então, o que acontece? O aluno não sabe uh, o que, que ele está aprendendo, se é certo ou errado, mas a conta chega. Quantos enfermeiros? Está tendo neste momento dificuldade de arrumar o seu primeiro emprego? Quantos técnicos de enfermagem não estão conseguindo arrumar o primeiro emprego? Então, muito se dá pela má formação, pela qualidade baixa, e também tem um fator importante que a gente tem que levar em consideração: é a zona de conforto. Está passando, tira nota baixa, pede nota para o professor. Então, ou seja, você tem uma escola fraca, um professor talvez fraco. Né? não todos mas a gente tem e tem aluno folgado entendeu então a gente tem um combo completo uma instituição que não é boa um professor que pode não ser bom e o aluno que não quer nada com nada não é que não quer nada com nada ele quer se formar então ao salvar vidas, você tem que ter conhecimento. Então, você tem que explorar o máximo da instituição que você está, mesmo que ela tenha suas limitações. Você tem que explorar o máximo dos seus professores, mesmo que eles tenham limitações. Nós aprendemos todos os dias. Ninguém sabe tudo. A gente sabe um pouco e passa um pouco que a gente sabe. Você tem que correr atrás do conhecimento, buscar outros, outras fontes. Outras pessoas para te ensinar, ver vídeos de outras pessoas, comparar o que está dando certo para você. A didática de algumas pessoas, para você, pode ser que seja muito boa ao ponto de você aprender mais rápido. Então, você não pode ficar preso a algumas coisas e a sua formação, a sua carreira profissional ela está em jogo, então você que define ela. Então, eu jamais posso culpar os meus professores da época que deixaram a desejar. Eu tive professores que deixaram a desejar. Só descobri isso depois que eu virei professor, que aquele professor não estava dando aula para o meu crescimento, ele estava ali cumprindo um protocolo, ele estava ali cumprindo alguma coisa que não agregou em nada na minha formação. Então, corra atrás, estude, porque ó, quando a gente fala de um paciente crítico, um paciente grave, oh, uma coisa simples, uma coisa simples, vou pegar aqui uma coisa simples. Tem gente que na formação nunca viu isso daqui. Tem gente que é enfermeiro, tem especialização em terapia intensiva e não sabe o que, que é isso. Não vou falar o que, que é. Vamos ver quem vai colocar aqui abaixo. tá? Isso daqui é algo simples que eu conecto aqui. Eu venho com isso daqui. Conecto aqui eu venho com o y conecto aqui eu venho com dois ramos de um ventilador mecânico e conecto no y. Então um paciente ele requer conhecimento o lugar que você está ou o lugar que você saiu se ele não te ofereceu tudo que você precisava, o que, que você está fazendo então para melhorar as lacunas deixadas? A culpa é sua tá? Eu tive lacunas, eu tive que correr atrás. Comprei curso, fui atrás, fui estudar, fui ler, ler livro, ler artigos. Até hoje eu continuo fazendo investimentos para o meu crescimento. Então, se você olha para mim e me vê como uma pessoa que tem conhecimento, entenda: da mesma forma que uma pessoa termina a graduação com. Dúvidas e incertezas, eu também tinha dúvidas e incerteza porque era um mundo novo. Acabei de me formar, tinha 22 anos de idade. Eu falei, Cara, e agora? Como é que vai ser? Eu não sabia de nada, absolutamente, do que eu precisava para engraçar no mercado de trabalho. Eu demorei nove meses, quase dez, para arrumar a primeira oportunidade. Por quê? Porque tinha muitos gaps, muitas falhas, muitos erros durante a graduação que eu não percebi, que hoje eu percebo, e isso deixou muito a desejar no início da minha carreira. Eu estudava bastante. Eu não tive tantas dificuldades quando eu comecei na assistência, mas eu tinha muita coisa que eu não vi, inclusive, isso daqui eu não vi na faculdade. Isso daqui eu vi quando eu já estava sendo enfermeiro em uma unidade de terapia intensiva. E eu tive que entender o que que era, como é que funcionava para cuidar do meu paciente. Então, Quanto mais você estudar, melhor. Então se a sua formação te deixou desejar, estude mais para você ter mais conhecimento, porque mais conhecimento vai gerar mais segurança para você. Eu te faço um convite, se você chegou até o final desse vídeo, que poucas pessoas chegam até o final do vídeo, ó, Enfermagem 360. Neste evento, eu vou te mostrar como você pode superar essas lacunas de forma rápida. Um ano é rápido. Um ano é rápido. Você demorou dois anos para fazer um curso técnico, cinco anos para fazer a graduação. Não sei quais são os seus resultados. Um ano é rápido. Então, se em menos de um ano você conseguir ter resultado, valeu a pena. Então, ó, participe. Estou te esperando o mês que vem. Beleza?